Ei, espera um segundo. Você sabia que agora o Pizzaria Cronos tem um Discord? Que? Você não sabia? Não tem problema. De qualquer jeito você tá sabendo agora. Bom, caso você queira entrar, o link vai estar aí na descrição. Vem se divertir com a gente. Eu vou estar lá te esperando. Bom vídeo. Hã? Elizabeth? Por que você veio aqui? Porque você veio. Não tem problema vir sem avisar? Sim, tudo bem. Obrigada pela comida. Não, não. E aí? Tá ruim? Sim, mas ao mesmo tempo está gostosa. Que gosto tem? Sendo boa e ruim ao mesmo tempo. Tem gosto de uma pessoa que não pôde contar com ninguém e vagou sozinho por causa da morte de uma garota. Algo feito por uma pessoa que estendeu a mão de uma forma gentil. Tem gosto de uma pessoa muito gentil. Qual foi a cara que o Ban fez quando ele me viu naquela hora? Que estranho. Não consigo nem olhar pro rosto do meu melhor amigo. Por que eu não consigo? Quando eu matei o Fraudrin, me senti incrível. Não, eu ainda me sinto assim. Eu estou com medo de voltar a ser quem eu era. Mas, se eu não voltar, eu não vou conseguir te salvar, Elizabeth. Me salvar? Está tudo bem. Tudo bem. Meliodas.